Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Amém. Caríssimos irmãos e irmãs em Cristo, celebro esta Santa Missa em ação de graças pelo dom do meu sacerdócio, que a Virgem Maria, Nossa Senhora de Fátima, me concedeu com as suas graças. Celebro também esta Santa Missa pelas intenções que me foram confiadas e pelas intenções de cada um de vocês. Para celebrarmos digna e santamente esses divinos mistérios, reconheçamos primeiramente os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha tão grande culpa. Peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe-nos os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tenha piedade de nós. Senhor, tenha Oremos. Deus de infinita bondade, que nos destes a mãe do vosso Filho como nossa mãe, concedei-nos que, seguindo os seus ensinamentos e com o espírito de verdadeira penitência e oração, trabalhemos generosamente pela salvação do mundo e pela dilatação do reino de Cristo, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro do Gênesis. Depois de Adão ter comido do fruto da árvore, o Senhor Deus chamou-o e disse-lhe: Onde estás? Ele respondeu: Ouvi o rumor dos vossos passos no jardim e, como estava nu, tive medo e escondi-me. Disse Deus: Quem te deu a conhecer que estavas nu? Terias tu comido do fruto dessa árvore, da qual te proibira comer? Adão respondeu: A mulher que me destes por companheira deu-me do fruto da árvore e eu comi. O Senhor Deus perguntou à mulher: Que fizeste? E a mulher respondeu: A serpente enganou-me e eu comi. Disse então o Senhor Deus à serpente: Por teres feito semelhante coisa, maldita sejas entre todos os animais domésticos e todos os animais selvagens. Hás de rastejar e comer do pó da terra todos os dias da tua vida. Estabelecerei inimizade entre ti e a mulher, entre a tua descendência e a descendência dela. Ela há de atingir-te na cabeça,
e tu atingirás no calcanhar. O homem deu à mulher o nome de Eva, porque ela foi a mãe de todos os viventes. Palavra do Senhor. Sejais, ó Virgem Maria, que acreditastes na palavra do Senhor. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós.
Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Naquele tempo, estavam junto à cruz de Jesus sua mãe, a irmã de sua mãe, Maria, mulher de Cleofas, e Maria Madalena. Ao ver sua mãe e o discípulo predileto, Jesus disse à sua mãe: Mulher, eis o teu filho. Depois disse ao discípulo: Eis a tua mãe. E a partir daquela hora, o discípulo recebeu-a em sua casa. Palavra da salvação. Caríssimos irmãos e irmãs em Cristo, só algumas brevíssimas palavras. Em 2005, no dia 13 de fevereiro de 2005, há 19 anos atrás, falecia, mais ou menos nesta hora, a irmã Lúcia, nesse mesmo dia que nós estamos celebrando a Santa Missa. Nós sabemos que Nossa Senhora elegeu essas três crianças, São Francisco, Santa Jacinta e Lúcia, a irmã Lúcia. São Francisco e Santa Jacinta partiram para a casa do Pai muito cedo, mas foram fiéis e demonstraram um grande amor, e hoje são santos, e podemos celebrá-los no altar. Santa Lúcia viveu muito mais tempo do que eles aqui. E Santa Lúcia nos ensina uma grande lição. Ela aprendeu de Maria, Nossa Senhora, uma grande lição, a lição do silêncio. Ela foi, até o fim da sua vida, essa fiel guardiã do segredo de Nossa Senhora. Ela nos mostrou o quão precioso é o silêncio, o quão fecundo pode ser o silêncio. Esses segredos revelados por Maria, esta semente semeada por Maria na alma desses pastorinhos, produziu muitos frutos, e nós podemos ver aqui agora a grandiosidade, os frutos deste silêncio, desta semente semeada por Nossa Senhora no coração dessas crianças. Uma terra pura, uma terra fecunda, é isso que Nosso Senhor precisa para realizar a sua obra nesse mundo. Boa vontade, pureza de intenção, pureza de coração. E isso ele encontrou nessas três crianças. E Lúcia viveu um pouco mais de tempo, faleceu com mais de 90 anos. E até o fim da sua vida foi fiel. Fiel a essa missão dada a ela por Deus através de Maria. Até o fim de sua vida foi fiel. Fiel guardiã da palavra de Deus, dos desígnios de Deus para nós. Pedindo coisas simples, sacrifício. Estamos perdendo a nossa capacidade de nos sacrificar, de demonstrar o nosso amor a Deus através das nossas pequenas renúncias, assim como essas crianças fizeram. Para eles foi tão fácil, porque têm um coração puro, um coração simples, um coração de criança. Muitas vezes nós, adultos, na dificuldade que nós temos, nessa dureza do nosso coração, não conseguimos realizar essas coisas como uma criança simples é capaz de fazer. Peçamos a intercessão dessas duas crianças já canonizadas e sigamos o exemplo de Lúcia, que ainda esperamos a sua canonização. Não foi menos santa, viveu mais tempo e nos ensinou que na sua reclusão dentro do Carmelo, numa vida de profunda oração, deixou que isso se frutificasse, todo o sofrimento que ela passou. Ela não foi isenta de sofrimentos, ela sofreu muito. Foi uma fiel seguidora de Nosso Senhor Jesus Cristo, foi uma fiel seguidora de Maria, que também sofreu paralelamente a Nosso Senhor Jesus Cristo. Peçamos esta graça na Santa Missa, de que o nosso silêncio, a nossa interiorização,
que a palavra de Deus, semeada nas nossas almas, produza frutos, assim como produziu no coração dessas crianças simples. Aos olhos humanos, as crianças não podem fazer muita coisa, mas Deus pode fazer muita coisa com a sua graça, em pessoas de boa vontade, pessoas com um coração puro, desapegadas de si mesmas. Eles só queriam se sacrificar pela conversão dos pecadores. A única coisa que Deus quer de nós é isso: boa vontade, pureza de intenção, pureza de coração. Irmãos e irmãs, peçamos nesta Santa Missa esta graça de podermos fazer sempre e em tudo e termos fidelidade, assim como Lúcia teve, até os seus mais de 90 anos, à vontade de Deus, à missão que ela recebeu de Deus através de Nossa Senhora. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício sejam aceitos por Deus Pai Todo-Poderoso. Por este sacrifício de reconciliação e de louvor que vos oferecemos na festa da Virgem Santa Maria, perdoai benignamente, Senhor, os nossos pecados, e orientai os nossos corações no caminho da santidade e da paz. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor, nosso Deus.
Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda parte, por Jesus Cristo, vosso amado Filho. Ele é a vossa palavra, por quem tudo criastes, enviado por vós como Salvador e Redentor. Fez-se homem pelo poder do Espírito Santo e nasceu da Virgem Maria, para cumprir a vossa vontade e adquirir para vós um povo santo, estendeu os braços e morreu na cruz. E destruindo assim a morte, manifestou a vitória da ressurreição. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando a uma só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo.
Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a parte, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco e o nosso Bispo, e todos aqueles que estão a serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos aqueles que, na vossa misericórdia, partiram deste mundo, admitindo-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para o banquete nupcial do Cordeiro. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo.
Bendito seja o Senhor que deu tanta glória ao vosso nome, todas as gerações cantarão os vossos louvores. Aleluia. Oremos. Concedei, Senhor, que o sacramento que recebemos conduza à vida eterna aqueles que proclamam a Virgem Santa Maria, Mãe do vosso Filho e Mãe da Igreja. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ainda a bênção dos objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos. Sempre que promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Amém.